Estamos aqui nós no tratoraço. Meu irmão aí na frente do Yammer, eu tô com o Walter. Ainda devagar, mas tá enchendo. Dá pra ver muito. O bote da uva. Cheio de trator. Mas para, Luciano. Trator tem bastante. Estamos nós aqui com a pãozinha ligada. Pãozinha, andador. Vamos nós. Lá vamos nós. Vamos que vamos. Aqui é o câmbio dele, vou mostrar aqui a primeira, segunda, terceira. Vamos que vamos, devagarzinho de chegar lá. Tá uma música boa, né? É nóis. Quando está sozinho em seu apartamento, esquece uma TV, se fala no roteiro. Quando você foi vendida por um roteiro, eu estou com muito mal.
de apartamento, cheio de manhã, estilo de mata, dança de porcento. Todo o chão de apartamento. Cuidado! 25. Good job, Zach.